Muito bom dia para você. Brasil arrecada mais de 3 bilhões de reais com a rodada de concessões de 22 aeroportos para a iniciativa privada. Os leilões garantiram também mais 6 bilhões de reais em investimentos nesses terminais. Em Foz do Iguaçu, com a ampliação da pista de pousos e decolagens, o aeroporto deve receber voos internacionais e incentivar o turismo. E veja também. Vacinação em massa e agenda econômica foram os principais temas de um encontro com o presidente Jair Bolsonaro e empresários em São Paulo. Hoje é quinta-feira, 8 de abril de 2021. O Brasil em Dia já está no ar. Agora, 8 horas da manhã, estamos ao vivo pela TV Brasil e redes sociais. O Brasil arrecadou mais de 3 bilhões de reais com a rodada de concessões de 22 aeroportos para a iniciativa privada. Os leilões desta quarta-feira também garantiram mais 6 bilhões de reais em investimentos nesses aeroportos. Até amanhã, outros leilões vão ocorrer na bolsa de valores. No total, o governo arrecadou mais de 3 bilhões de reais, valor bem acima da expectativa inicial de 185 milhões de reais. Em 30 anos de concessão, os investimentos podem chegar a 6 bilhões de reais. O país merece esse crédito. Um país muito grande. Um país rico, rico em oportunidades. Que atravessa um momento difícil, sim, mas que tem capacidade de se reinventar. E fez isso várias vezes ao longo da sua história. Foram leiloados 22 terminais em 12 estados. A grande vencedora foi a Companhia de Participações em Concessões que arrematou o bloco Sul por mais de R 2 bilhões de reais e o bloco Central no valor de R 754 milhões de reais. A CCR passa a administrar os aeroportos de Curitiba, Foz do Iguaçu, Bacacheri e Londrina no Paraná, Joinville e Navegantes em Santa Catarina, Pelotas Uruguaiana e Bagé no Rio Grande do Sul, de Goiânia em Goiás, São Luís e Imperatriz no Maranhão, Teresina no Piauí, Palmas em Tocantins e Petrolina em Pernambuco. Já no Bloco Norte, o vencedor foi o grupo francês Weiss Airports, com um lance de 420 milhões de reais. E vai operar nos terminais de Manaus, Tabatinga e Tefé, no Amazonas, Porto Velho em Rondônia, Rio Branco e Cruzeiro do Sul, no Acre e Boa Vista, em Roraima. A partir do quinto ano de contrato, as duas empresas terão de pagar ao governo um percentual da receita obtida a cada ano até o fim da concessão. Juntos, os 22 aeroportos leiloados representam 11% do tráfego de passageiros, cerca de 24 milhões de pessoas por ano. E a chamada InfraWiki segue com novas rodadas nesta quinta e sexta-feira. Na pauta, a ferrovia de integração Oeste e Leste e cinco terminais portuários no Maranhão e no Rio Grande do Sul. Olha, e um dos aeroportos leiloados é o de Foz do Iguaçu, no Paraná. Nesta quarta-feira foram entregues as obras de ampliação da pista de pouso e decolagem. O terminal agora vai poder receber voos dos Estados Unidos e Europa. Fomentar o turismo na cidade e deixar o aeroporto mais seguro. Esses são os principais objetivos das obras do aeroporto de Foz do Iguaçu, no Paraná, entregues nesta quarta-feira. A pista de pousos e decolagens ganhou mais 664 metros de extensão. Também foram modificados o pátio de manobras e a entrada do aeroporto. Mais de 69 milhões de reais foram investidos nas reformas. Nós hoje é, construímos uma pista de mais de 2.800 metros, capaz hoje de, de, de alcançar a Europa, né, dependendo da configuração. Estados Unidos, Miami, é, América Central, etc. O presidente Jair Bolsonaro participou da entrega da pista. Ele fez questão de se encontrar com os operários que participaram da obra, concluída em apenas um ano e um mês. O Paraná está de parabéns, vai receber voos agora do mundo todo. É uma cidade que tem uma vocação enorme, obviamente, para o turismo, dado que tem aqui do lado, é mais uma. Para mim, mais uma das, das grandes maravilhas do mundo, que são as cataratas, e tenho certeza que todo mundo ganhará com isso. A visita do presidente Jair Bolsonaro ao aeroporto de Foz do Iguaçu para inaugurar a ampliação da pista de pousos e decolagens, que vai permitir que no futuro aviões de grande porte operem por aqui, coincidiu com um leilão que concedeu à iniciativa privada nove aeroportos da região sul do país, sendo quatro deles aqui no estado do Paraná. O de Bacaxeri, em Curitiba, o Afonso Pena, em São José dos Pinhais, o de Londrina e este aqui de Foz do Iguaçu. Nós tivemos para este bloco, presidente, aqui no Bloco Sul, uma arrecadação na ordem de 2,3 bilhões de reais, são 16 vezes a mais do que nós esperamos. E sabe o que isso significa? Isso significa a resiliência da economia do Brasil, a nossa capacidade de gerar investimento, de gerar riqueza. E a partir de hoje o Brasil em dia conta com os comentários do cientista político Ricardo Caldas. Ele falou sobre os leilões do governo federal. O leilão de ontem realmente foi muito bem-sucedido, com a arrecadação em torno de 3,3 bilhões, bem acima do valor mínimo que havia sido projetado pelo governo. Então, isso é muito bom para a economia brasileira, na medida em que mostra uma confiança tanto de grupos privados nacionais quanto de grupos privados estrangeiros que participaram desse leilão. Então no final nós vamos ter grupos nacionais e também um grupo francês que foi um dos vitoriosos nesse leilão. Assim, nós vamos ter imediatamente a entrada de 3.3 bilhões mais os valores que serão investidos nesse aeroporto, que são estimados em praticamente o dobro desse valor, alguma coisa em torno de 6 bilhões de reais. É claro, é evidente que isso terá um impacto positivo sobre a geração de emprego e renda, inclusive Haverá naturalmente uma melhor gestão, uma gestão mais eficiente, mais técnica, certamente mais profissional desses aeroportos que poderão eh, atuar justamente eh, na malha nacional de uma maneira mais, mais eficiente e mais eficaz. Vacinação em massa e agenda econômica. Esses foram os principais temas na pauta de um encontro do presidente Jair Bolsonaro e ministros com empresários ontem à noite em São Paulo. Depois da reunião, o ministro da Infraestrutura reforçou a capacidade de produção nacional de vacinas. Já o ministro da Economia afirmou que o Brasil é o único país que acelerou reformas estruturais no meio de uma pandemia. Nós fomos abatidos pela primeira onda brasileiro caiu, voltou em ver. os empresários estavam hoje dizendo, e eles contribuíram muito durante essa crise, dizendo que vamos, não vamos morecer, vamos continuar combatendo a crise. E esse início de ano, a arrecadação está vindo bem acima do início do ano passado. A geração de emprego, 260 mil empregos em janeiro, 400 mil empregos, novos empregos em fevereiro, empregos formais. Da mesma forma, a é, atividade econômica veio o dobro do esperado pelo índice de atividade do Banco Central. Então a economia brasileira está se reerguendo de novo, precisa da vacinação em massa, porque não vai haver crescimento e não vai haver retomada da economia se a saúde do povo brasileiro não estiver bem. Nós já temos 40 mil, mais de 40 milhões de doses distribuídas e agora a gente começa a produzir também, só na Fiocruz, mais um, é um milhão de doses por dia. Ou seja, agora a, a, a gente está engrenando a produção, uma aposta que foi feita para nos dar alguma autonomia em relação a. Ao resto da comunidade internacional. Então, foi uma aposta correta, que vai começar a produzir fruto também. Então, foi importante isso. E a campanha de vacinação no Brasil vai ser fortalecida, de acordo com o ministro da Saúde. E o ministro das Comunicações disse que é preciso acabar com a politização em cima da pandemia. O governo vai contar com a, com a ajuda deles. A gente mostrou que nós hoje já somos o quinto país que mais estamos vacinando. Terminaremos o um ano em quarto, né, só atrás da China, da, da Índia e dos Estados Unidos. Mostra que o Brasil se antecipou isso trouxe uma calmaria também muito grande, porque nós estamos a, praticamente já atingimos a meta de um milhão por dia e vamos a, a, ultrapassar de dois milhões em breve. Então isso é uma conquista nossa, nós precisamos agora de união. Ninguém aguenta mais essa politização, essa, essa briga. Nós temos duas grandes indústrias. Butantan e Fiocruz, essas indústrias, elas têm capacidade, juntamente com a importação de vacinas prontas, para assegurar que a capacidade máxima de vacinação do nosso Programa Nacional de Imunização, que é de 2 milhões e 400 mil doses por dia, ela se realize. Líder mundial na geração de energia limpa e renovável, Itaipu, é uma empresa binacional, pertence ao Brasil e ao Paraguai. Nessa quarta-feira, tomou posse o novo diretor geral brasileiro da empresa, que em 2020 foi responsável por 11% de toda a energia consumida no Brasil e 90% da energia do Paraguai. O novo diretor geral brasileiro de Itaipu, o General João Francisco Ferreira, tem 71 anos e está no exército desde 1966. Ele é o 13º diretor geral brasileiro de Itaipu. E o quarto militar à frente da hidrelétrica. Dar continuidade ao trabalho que vem sendo muito bem conduzido pela atual diretoria. Baseado em planejamento, metas, prazos, acompanhamento e, principalmente, austeridade na gestão dos recursos públicos. A Itaipu é uma empresa binacional pertence ao Brasil e ao Paraguai. Em 2020, a hidrelétrica foi responsável por 11% de toda a energia consumida no Brasil e 90% da energia do Paraguai. Líder mundial na geração de energia limpa e renovável, a Itaipu completa agora em maio 37 anos de operação. Além de fornecer energia, a Hidrelétrica de Itaipu investe mais de 2 bilhões e meio de reais em projetos no país. Entre eles, está a reforma do Aeroporto de Foz do Iguaçu e a construção da segunda ponte que vai ligar Foz à cidade de Leste, no Paraguai, desafogando a Ponte da Amizade. Há poucos anos as estatais davam prejuízos de bilhões de reais por ano. Hoje, dá lucro. Ainda faz obra. O general João Francisco Ferreira assume Itaipu no lugar do general Joaquim Silvio Luna, que foi indicado pelo presidente Bolsonaro para comandar a Petrobras. O presidente comentou a alta dos preços dos combustíveis no país e voltou a enfatizar que não haverá interferência na política de preços da Petrobras, mas que é preciso garantir transparência e previsibilidade para o consumidor. Não pode toda vez que, porventura, sobe o preço do combustível? mais alguns centavos, e esses centavos serem multiplicados na ponta da linha pela voracidade da arrecadação de imposto. Não pode, toda vez que diminui o preço do combustível, na bomba, no final, ele não diminuir. Isso não pode acontecer. E ainda na região sul do país, o presidente Jair Bolsonaro visitou o Centro Avançado de Atendimento a Pacientes com Covid em Chapecó, Santa Catarina. A ocupação de leitos de UTI semi-intensiva no centro foi zerado. O presidente veio conhecer de perto o trabalho de combate à Covid-19 realizado em Chapecó. A cidade montou um centro de tratamento avançado para reforçar o atendimento. De acordo com a prefeitura, os esforços estão dando resultado. Na contagem do município, a fila de espera por leitos de UTI está zerada e o número de casos ativos de Covid-19 na cidade teve redução de 93% no intervalo de 30 dias. O segredo tem sido acompanhar e tratar de perto os casos identificados da doença. Nós temos esses dados atuais pelo conjunto de ações que foram realizados, desde a identificação do paciente já lá na unidade de saúde ou no ambulatório de campanha, é, com o um acompanhamento passando pelo médico. A visita do presidente pelo Centro Avançado de Tratamento à Covid-19 passou por toda a estrutura montada. Em entrevista à TV Brasil, ele defendeu que os médicos têm liberdade para trabalhar. Eu acho que o mais importante de tudo é a liberdade para o médico decidir o que vai receitar para o paciente. Primeiro, esse aí. Tá? E depois, obviamente, preparando os locais né, para possíveis acolhimentos de pessoas que, porventura, tenham agravado o estado de saúde. Aqui em Chapecó, o Centro Avançado de Combate à Covid-19 conta com duas enfermarias como essa, com um total de 75 leitos e outros 20 leitos de semi equipados com ventilação mecânica. Todos estão assim. Vazios, mas estão mobilizados caso haja necessidade de atender novos pacientes. Aqui em Chapecó, no estado de Santa Catarina, que tem um sistema de saúde muito organizado, nós podemos ter o exemplo de que é possível conciliar a autonomia do médico com a recuperação dos nossos pacientes. É isso, a gente fica por aqui. Uma ótima quinta-feira para você. Até amanhã. Tchau, tchau.